Primeira coisa que a gente precisa ter em mente que água e sabão é melhor do que álcool gel. Então não justifica o desespero das pessoas para comprar álcool gel, porque água e sabão é melhor do que álcool gel. A gente só usa o álcool gel quando não tem acesso a água e sabão. E mesmo assim, se a mão tiver com alguma sujidade, alguma sujeira agarrada na mão, o álcool gel praticamente não funciona nesses casos. É, e se a mão tiver molhada também, colocar o álcool gel é, ele também perde o efeito se a mão tiver molhada E quando colocar o álcool gel é, Usar de maneira que deixe ele secar sozinho na mão Se você passar o álcool gel na mão e for lá enxugar a mão Ele também perde o efeito Agora tem que ter muito cuidado em relação ao álcool gel Porque se, se você usar o álcool gel perto de fogo né, Fogão, churrasqueira, isqueiro Isso pode pegar fogo, é perigoso né? Tem vários casos já de queimadura Que as pessoas tiveram por esse tipo de acidente é, a outra coisa é o seguinte: é, as pessoas é, quando forem é, usar o, o álcool gel, elas friccionarem bem na mão toda, entre as unhas, entre os dedos, e não só dar aquela passadinha rápida e, e pronto, porque assim também não fica bom, não. Mas lembrando de novo: a preferência é água e sabão, só quando não tiver isso que a gente aperta o álcool gel.